Fala pessoal, tudo bem? Acabamos de aprovar uma moção de minha autoria aqui na Câmara Municipal em apoio ao projeto de lei do deputado estadual Tiago Euritio, do PL do Estado de São Paulo. Projeto esse que cria o cadastro de informações que visa, né, o combate à violência contra a mulher. E dentro desse cadastro teremos ali informações sobre os agressores, o mapeamento das áreas mais vulneráveis para poder criar medidas que venham anteceder a esse tipo de prática, que venham mitigar o problema. Enfim, pessoal, estamos aqui defendendo a família e dentro da família a mulher. Fiquem com Deus e até a próxima.